Pessoal, tô com um vídeo novo. Olha o cara ali. Olha. São telefone. Olha. Ele está enchendo a piscina. Aqui a água. E essa aí, a nova bomba automática, que nós enche sem cansar. A nova bomba. E nós temos um canal novo. Fala aí, né não? É verdade. Se inscreva no meu canal, que eu vou pensar no nome do canal. Mas a gente não postou nada, mas eles vão postar ainda. Esse aqui é o canal, fala aí o canal seu. Matheus Gemeon, vai lá. Galera, se inscreve lá no meu canal, tá bom? É, Matheus, tá bom. Tem uma aqui também, é. Fica fazendo outro. E aí, tá bom? Vai, tá muito duro, olha. Não, eu tô Na parte 2 nós volta. Então, fala aí, Matheus. Na parte 2 nós volta, não é?